Oi, galera! Olha só que situação que a gente se meteu. Ô, galera, aqui é o Guilherme. Por favor, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. Olha onde é que a gente tá. Ai, meu Deus. Olha onde é que Dá medo. A gente se meteu na floresta. Aqui tem uma casa de uma pessoa, mas a gente não pode ir lá. A gente tá em uma missão de escapar daqui. Aqui é uma floresta de cobra. Tipo aquilo lá, que pode ser um túnel de cascavel. Então, bora embora, né? A gente tem que analisar a floresta. Você não falou que era pra gente analisar? Miguel. Vamos mais pra lá pra analisar, né? Mas lá não tem cobra. Pera. Gente, é grilo, fica tranquilo. Até rimou. Tá, gente. Nesse tronco aqui pode ter uma cobra. Acender a luz pra ver. Pera. Não dá pra acender a luz, eu esqueci. Por causa que eu tô gravando, pera. Gente, aqui a gente vai coletar uma análise. A gente pode entrar ali, Miguel? Eu quero cagar. Caga no mato. Vamos logo pra casa. Mas a gente pode entrar aqui, Miguel. Se ninguém vê, a gente pode vir. Pula e volta. Pera, vamos dar uma analisada naquela casa. Tô usando câmera mais pertinho. Ali tem um prédio. Não tem ninguém lá. Com uma casa gigantesca. Mas eu quero cagar, vamos logo. Pera um pouco. Tchau. Tá, cara, vamos andando, por causa que cobra... Andando, cobra pode correr mais. Cara, cobra detecta movimento, meu filho. Como é que a gente... Peraí. Ah, não, cara. Ali tem um lago. Mas como você me convenceu a voltar aqui? Porque eu quero cagar. Ah, não. Será que dá pra derrubar essa garrafa? Olha, pera, vira de costas. Tô filmando seu negócio, cara. Aqui tem um gato. Não tem aqueles lagartinho lá que nasce em um ovo que tem formato de batata frita? Tem um lagarto desse, mas vocês já viram que monstros eles se transformam. Se eles entram aqui já era. Enquanto isso a gente vai aproveitar um pouco aqui. Galera, eu vou esperar ele e a gente vai voltar lá na floresta para analisar cada coisa que tem lá. Tchau. Galerinha, voltamos na floresta. A gente vai ter que entrar naquela casa, ou atravessar o rio, fazer tudo qualquer coisa pela sobrevivência. Atravessar o rio? Às vezes a gente tem que ver o que tem na vida. Tem uma bolinha. Onde? Verdade. Uma bolinha de tênis, galera. Foca ali. Bora. Ali, ó, galera. Mostra direito, essa câmera tá muito ruim. Aí, ó. Não tá dando pra ver. Tá dando um pouco, mas você quer atravessar? não, cara, Tem isso que pular pra lá e voltar. É muito fácil. é muito difícil, cara. Ainda mais com aquelas negócios lá, pode ter cobra lá dentro. E eu vou atravessar. Ali um moço daquela casa. Eu vou seguir. Ai. Eu acho que eu vou atravessar. Gente, cara, você não vai arriscar a sua vida. É só eu pular. Mas e se pular errado, cair lá nas cobras? Ali não tem cobra. Cara, cobra gosta de lugares úmidos. Aquelas plantas são úmidas. Eu vou. Ô, cara, a gente vai passar por aqui. Miguel!
uma cabeça se mexendo assim. Ou é aranha gigantesca desse tamanho de uma cobra. Gente, É melhor ir embora, vamos. não, cara. Eu não tô brincando, vamos logo. Ali tem cobra, ali, ó. Aqui, aqui. Caraca! Eu pulei por cima de uma cobra! Nossa! Gente, vamos encontrar uma cobra. Ela fica escondida, isso vai dar ruim. Gente, a gente, galera, vai encerrar o vídeo agora, que a gente mostrou uma coisa bem difícil, mas agora vai ser uma trollagem. Galera, eu quero que vocês vejam muito mais vídeos no YouTube.